se você não quer levar a culpa, fala que foi o porco. Vovó. A senhora vai contar? Eu sou a mãe. Não tenho que contar nada pra ele. Ele tem razão. Sobre ir além dos recifes. É hora de pôr a minha pedra na montanha. Então tá. Bom, é hora de voltar. Ponha logo sua pedra. Não devia dizer pra eu desistir? Disse que era isso que queria. E assim? Quando eu morrer, eu vou voltar como uma dessas. Ou então errei na tatu. Por que tá agindo esquisito? Toda a vila tem uma louca. Essa é minha função. Você tem alguma coisa pra me dizer? É só dizer. Tem alguma coisa pra me dizer? Ou você que quer escutar?